Voltamos com o Rick Notícias, agora às 7 horas e 38 minutos. O preço do combustível no Brasil apresentou uma leve queda, mas não foi suficiente para trazer alívio nas bombas, viu? Tanto que tem muito brasileiro fazendo fila para abastecer, sabe onde? Na Argentina. Fila para cruzar a fronteira e fila para abastecer o carro. Você leva uma, duas horas, até para abastecer, mas vale a pena você vir abastecer aqui na Argentina ainda. Em média, o brasileiro tem enfrentado cerca de quatro horas para entrar na Argentina, abastecer o carro e voltar ao Brasil. Os paraguaios um pouquinho mais de tempo, porque cruzam por duas fronteiras. Se o carro é econômico, compensa muito. Na Argentina, a gasolina comum custa 95 pesos, o equivalente a R$ 3,10 no câmbio atual, menos da metade do preço encontrada no Brasil e R$ 2,50 mais barata que no Paraguai. Esse mercado atrativo impactou diretamente nos postos em Foz do Iguaçu. Isso representa para nós aí uma faixa de 30% mais ou menos de queda de venda, né? Porto Iguaçu tem quatro postos de combustíveis e nos últimos dias alguns deles ficaram sem gasolina pela alta demanda de brasileiros e paraguaios. Recentemente, uma nova lei foi criada aqui em Porto Iguaçu, agora para limitar os horários de abastecimento dos estrangeiros. A lei ainda precisa ser sancionada e, se aprovada, brasileiros e paraguaios poderão abastecer o carro entre meio dia e seis horas da tarde e onze horas da noite e seis horas da manhã nos dias de semana. Nos fins de semana e feriados, os horários poderão ser entre meio dia e seis horas da manhã. A notícia começou a desencorajar alguns motoristas. Não vai compensar, né? Porque se as filas já estão tá formando assim, sem, com horário liberado, imagina se limitar o horário, daí não vai ter condições de vir mais, não. O governo federal desistiu de reajustar...